Ele não aumenta, ele só grava. Então, nessa ação penal 502-04-2130, depoimento do senhor Valmir Pinheiro Santana. Senhor Valmir, o senhor está sendo acusado de um crime aqui pelo Ministério Público Federal. Na condição de acusado, o senhor teria o direito de permanecer em silêncio. Mas é sabido que o senhor fez um acordo, o senhor celebrou um acordo de colaboração que foi homologado pelo Supremo Tribunal Federal. É isso mesmo, senhor Valmir? Com certeza. O senhor assumiu o compromisso de dizer apenas a verdade na justiça? Com certeza. Então, senhor Valmir, por conta desse acordo, eu vou lhe advertir que o senhor não tem o direito ao silêncio. Se o senhor faltar com a verdade, o senhor perde o seu acordo, além do que o senhor responde por um crime de falso testemunho, certo? Certo. O interesse aqui da justiça é apenas chegar à verdade aqui dos fatos. Senhor Valmir, o senhor não está aqui para ajudar a acusação, ou para ajudar a defesa, ou para se proteger, já que o senhor tem esse acordo, mas que só, apenas se quer aqui a verdade, certo? Com certeza. O senhor trabalhava na OTC Engenharia, senhor Valmir? Trabalhava. Desde 95. Aí eu saí um pouco tempo em 95, retornei em 96. Uhum. Estava na OTC até o final de fevereiro. Nesse período entre mais ou menos 2009 a 2014, qual que era a sua posição na empresa? Era diretor financeiro. O senhor era subordinado a quem? A Ricardo Pessoa. A OTC, ela trabalhava com caixa 2, com valores não contabilizados, senhor Valmir? Trabalhava. O senhor que cuidava dessas operações? Eu que cuidava dessas operações. O senhor chegou a conhecer, na sua atividade, um indivíduo chamado Rodrigo Tacla Duran? Eu fui apresentado ao Rodrigo num evento social, mas nunca tive um contato físico assim com ele para para tratativas de contrato, nem nada. Quem apresentou o senhor no encontro social? Quem me apresentou ao Rodrigo foi o Ivan Cartu, que era um consultor financeiro nosso, que já trabalhava há muito tempo com a empresa, certo? Em trabalhos lícitos de mercado, de debêntures, emissão de debêntures e tal. O senhor não teve, então, tratativas de negócio com o senhor Rodrigo Tacla Duran? Diretamente com o Rodrigo, não. Eu pedi um apoio ao Ivan para me ajudar, porque a gente tinha necessidade de produção de caixa 2. Aí o Ivan não fazia esse tipo de operação e ele me indicou o Rodrigo, certo? Inicialmente através da Econocel, depois a gente fez alguma coisa com a TWC e finalmente com a Tacla Duran. Mas como é que foram feitos esses contratos, essas tratativas? O senhor só tratou sempre com quem daí? Eu falei com o Ivan da necessidade que eu tinha de gerar caixa 2. E aí ele me indicou o Rodrigo. Aí eu falei, veja quanto é que ele, como é a forma dele fazer, quanto é que ele cobra de taxa. E aí Ivan conversou com ele e me trouxe o retorno, que era em torno de 20, 25%, não me lembro aqui exatamente nesse momento. Mas aí eu falei, tudo bem, vamos fazer, vamos preparar o contrato e começar a operar com a Econocel, depois TWC e finalmente com o escritório de advocacia dele. Mas por exemplo, minutava o contrato, discutia as cláusulas, fazia isso com quem? Não, eu defendi o escopo, ele me mandava o Ivan, pegava com o Rodrigo, mandava o contrato social da empresa, para eu ver o que se adaptava para a gente fazer o escopo de serviço. Aí eu defendi o escopo, um valor aproximado do serviço, quanto é que eu estava precisando, na realidade, a conta era inversa, né? Eu via quanto é que estava precisando de fazer o contrato. Sim. Aí ele passava o contrato, formalizava o contrato, o Rodrigo mandava, através do Ivan, esse contrato,
Aí a gente assinava e mensalmente ele ia mandando as notas, a gente pagava e algo em torno de 48 horas mais ou menos, o dinheiro retornava, o Rodrigo mandava um portador dele para entregar o recurso. E entregava onde? Lá no escritório do TC. Entregava em espécie? Em espécie. E quem que era esse portador? Aí que tá, era algum portador dele, não tinha nome porque entrava pela garagem, aí a gente já fazia isso exatamente para não ter identificação. E eram volumes significativos cada entrega? Como é que era? Variava muito, sabe? 200 mil, 300 mil, não eram uns valores assim muito... Quer dizer, 200 mil é muito dinheiro, mas... Consta aqui na denúncia a informação que o TC e a Econocel teriam celebrado contratos da ordem de mais ou menos 5 milhões de reais entre 2009 e 2010. São esses contratos? Da Econocel são esses contratos. Consta lá também contratos da UTC com a TWC Participações de cerca de 31 milhões entre 2011 a 2013. Da UTC foi, deu 30, eu não me lembro aqui agora exatamente, mas foi nessa faixa de valor aí que a UTC fez. E depois está com a Durant Sociedade de Advogados de cerca de 18 milhões de 2012 a 2015. Exato. Todas as empresas Econocel, TWC e Tacla Duran Advogados era do senhor Rodrigo Tacla Duran? Pelo que eu saiba, sim. Era todos que ele representava. Algum desses contratos teve objeto, vamos dizer, verdadeiro, prestação de serviço? Tacla Duran teve uma parcela que foi serviço efetivamente prestado. Porque nós tínhamos nós estávamos emitindo umas debêntures e a gente precisava fazer tipo uma varredura dos processos judiciais que a UTC estava em algum polo. Uhum. Certo? Porque isso para precaver de alguma exigência dos bancos. Né? Porque você tem que entregar um monte de certidão. E aí a gente sabia que o Rodrigo tinha esse escritório, aí aproveitou da necessidade de fazer esse levantamento e fez, se o valor era 5, era 500, vamos fazer o contrato de 5 milhões, certo. Alguma coisa assim. E o senhor, nessa ocasião desse serviço, o senhor chegou a tratar com ele? Ou com diretamente com o Rodrigo, não. Foi pessoas do escritório dele? Foi com o Ivan que o Ivan estava nos ajudando na emissão de debêntures. Aí ele orientou para a gente fazer esse levantamento das ações judiciais que nós tínhamos. E aí ele já sabia que o Rodrigo tinha um escritório de advocacia. Uhum. E podia fazer com o próprio Rodrigo. Aí eu falei, então já que vou fazer com o Rodrigo, eu sei que ele tem essa facilidade de obter recurso em espécie. Uhum. Vamos fazer um upgrade no contrato. E dessa forma foi que funcionou. Esse dinheiro que era recebido em espécie, o que era feito com isso? Esse dinheiro, o destino final dele era, eu entregava para o Alberto Youssef, certo? Que é quem fazia, geria, guardava fisicamente o recurso, e ele entregava onde tinha demanda. Isso aí o Ricardo que passava para mim, certo? Uhum. Me preciso de 100 mil no Rio, ou em São Paulo, ou em algum lugar. E aí a gente fazia o Alberto fazia essa distribuição. Esse dinheiro foi utilizado também para o pagamento de agente público, executivo da Petrobras? Provavelmente. Quando houve esses contratos, que o senhor diz aí, fraudulentos, houve algum questionamento, alguma recusa em celebrar esses contratos e prestar esses serviços de entrega de dinheiro em espécie? Recusa por quem? Da parte do escritório lá do Tacla Duran. Não, de jeito nenhum. E só um detalhe, doutor. A TWC e a Econocel não tinha serviço algum. Foi 100%
para geração em caixa 2. O senhor já esteve aqui depois em outro processo, certa feita o senhor mencionou, e o senhor me corrija se estiver errado, que o senhor utilizou, o TC utilizou também outras pessoas para providenciar esse dinheiro em espécie. Sim. Quem? Outras pessoas, por exemplo? A Dia Saad, o escritório lá de Roberto Trombeta. Certo. E por que não persistiu utilizando esses escritórios? Por que utilizar os serviços de um outro escritório? Excelência, o volume era muito alto para se concentrar em dois operadores. Tinha que, a gente tentava fazer uma diluição até para diminuir o risco e ficar, teoricamente, mais fácil de justificar determinados valores para a Receita Federal e para outros questionamentos. Então a gente procurava sempre fazer uma diluição, que nem sempre era possível. Então foi esse o motivo? Exato. O senhor seguia a ordem do senhor Ricardo Pessoa nessa cidade? Sim. A demanda vinha sempre através dele. Essas pessoas, o senhor mencionou, o Trombeta, o Assad, o próprio Tacla Duran aqui, eram pessoas, vamos dizer assim, conhecidas no mercado por fazer esse tipo de atividade? O Assad, sim. O Roberto Trombeta, ele tem o escritório de advocacia, ele trabalhou em empresa de auditoria, ele tinha atividades lícitas, né? Mas, por algumas circunstâncias, a gente começou a trabalhar com ele. Mas o Adi era... apesar de que o Adi também teve serviço lícito. Na questão da Stock Car. E esse Tacla Duran, ele era conhecido no mercado por fazer isso? Não. A Tacla Duran não, mas o Rodrigo sim, porque o Rodrigo tinha a Econocel e a TWC, que como foi 100% do contrato, 100% do que pagamos, tirando a carga, a taxa dele, 100% era devolvido. Tá, mas a indagação que eu fiz, senhor, assim, ele era conhecido no mercado, vamos colocar assim, eu sabia, não do mercado, ninguém nunca falou comigo que ele fazia operação com XYZ. Quem lhe falou foi o Ivan. Que ele poderia fazer esse tipo de operação pra gente. Mas não sabia que ele tinha esse tipo de negócio. E não era arriscado fazer essas operações? Não ter o dinheiro de volta? Como que o senhor teve confiança em fazer isso? A gente começou com um valor pequeno e nunca teve falha. A gente pagava 48 horas depois, mais ou menos, chegava o portador dele lá com o recurso. Então, nunca deixou muito dinheiro na mão dele. Tá? Eram valores que a gente pagava hoje, depois de amanhã o dinheiro retornava. Diferente de Alberto Youssef, que todo esse dinheiro eu deixava na mão dele e ia acumulando. Nem sempre eu tinha utilizava o recurso todo que entregava para ele. Ficava um saldo lá. Mas no caso desses operadores, esse dinheiro retornava 48, 72 horas no máximo. E por que não usar os próprios operadores para fazer as entregas em espécie de interesse da UTC? O Ricardo sempre preservou o seguinte: quem gera o recurso, certo, não guarda e não distribui. Certo? Então, para não ter uma segregação de função assim, para não correr muito risco. Então, a gente fazia a geração com algumas empresas e guardava com o Alberto, que fazia as entregas para a gente. O senhor tinha conhecimento, consta aqui nos autos, que o Odebrecht também teria utilizado o serviço do senhor Tacla Duran. O senhor tinha conhecimento disso, né? Não, eu soube agora, depois da ação daí contra o Odebrecht. O senhor chegou ao TC, o senhor chegaram a fazer alguma operação internacional com o senhor Tacla Duran ou com empresas dele? Eu não me recordo, eu creio que não. Eu, se
teve muito pequeno para em alguma conta de Alberto, não me recordo aqui agora. Certo, principalmente essas questões, juiz, eu passo ao Ministério Público. Obrigado, excelência, são poucas questões, só a título de complementar. Senhor Valmir, boa tarde. Boa tarde, senhor. O senhor disse que repassava os valores para as empresas do senhor Rodrigo Tacla Duran e recebia o dinheiro de volta em 48, 72 horas. Exato. O senhor mencionou também que era um portador que entregava na UTC. Quem que recebia na UTC esses valores? Normalmente quem recebia era eu mesmo, certo? Mas quando eu... Algumas vezes nós pagávamos assim, na segunda-feira para ele. E eu tinha alguma viagem. Uhum. Ia para o Rio de Janeiro, para o Salvador, alguma viagem de trabalho. E eu deixava alguém avisado lá na empresa que ia chegar um portador para entregar um material para mim. Tá? Certo. E aí, então era o senhor que recebia e também fazia o controle do recebimento desses valores que voltavam? Aí fazia o controle. Eu já sabia mais ou menos. Olha, se eu paguei 200, vai voltar 150. Tá? Então, daqui a dois dias, três dias, vai chegar 150. E eu já tinha isso, não ficava nem anotado. Certo. O senhor mencionou também que eram feitos contratos e que o senhor procurou saber quais eram os objetos sociais das empresas, da PwC, da Econocel, para encaixar com o contrato a ser assinado. Esses contratos, então, que foram firmados com a Econocel e com a TWC, embora implicitamente tenha ficado claro do que o senhor respondeu, eram contratos que tinham objetos falsos. Falsos. E o senhor é quem assinava esses contratos? Eu que assinava. Certo. E ao assinar esse contrato, o senhor recebeu esse contrato já assinado da parte de Rodrigo Tacla Duran ou o senhor alguma vez esteve pessoalmente com ele? Eu tive pessoalmente, se não me engano, uma ou duas vezes com o Rodrigo, mas não foi tratado desse tipo de assunto. Se eu não estou enganado, a gente recebia esse contrato já assinado. Uhum. Vinha assinado, eu assinava e devolvia uma via através de um portador dele. O senhor se recorda quais foram essas duas oportunidades em que o senhor esteve com o senhor Rodrigo? Foi algum evento social, não sei, não me lembro se foi Stock Car, que está no camarote, foi apresentado a ele, não me lembro aqui exatamente, já faz um certo tempo aí não... Certo. O senhor se recorda de quem foi a ideia de alternar as empresas, TWC, Econocel, Itácula, Duran Sociedade de Advogados? Eu fui até uma iniciativa minha, certo? Porque como a Econocel é uma empresa de provedores, certo? De provedor de internet. Não tem uma justificativa muito grande de eu pagar 5 milhões de reais para um provedor, já que eu tenho uma empresa de engenharia. Como eu disse, é uma forçação de barra. Uhum. Aí surgiu, eu perguntei se não tinha outras empresas. Ele disse, tem uma empresa de locação de equipamento. Aí eu falei, então tem alguma correlação com nossa atividade. O senhor perguntou para quem? Perguntei para o Ivan. Ivan. Se ele não tinha, se o Rodrigo não tinha outras empresas. E o senhor Ivan que retornou para o senhor e disse. Aí Ivan chegou e falou, ele tem empresa de locação de equipamento e eventualmente ele tem até equipamento, mas então vamos fazer com esse tipo de empresa que fica menos arriscado. Certo. Seria menos arriscado. Certo. E em alguma oportunidade o senhor Rodrigo Tacla Duran procurou o senhor para poder encerrar esse Não. tipo de repasse? Perfeito. Está ótimo, senhor Valmir. Muito obrigado. Estou satisfeito, excelência. Você é de acusação? Está nesse processo? Sem perguntas. Então, a defesa dos demais acusados? Também sem perguntas. Defesa do senhor Valmir, tem questões? Eu tinha uma pergunta adicional aqui, senhor Valmir. Senhor Valmir, chegaram a fraudar documentos para comprovar essa prestação de serviço? Fraudar? Se nós fraudamos alguma coisa para dar evidência? Isso, para tentar não, dar... Não. Não sei se entendi. O senhor disse que esses contratos são fraudulentos. São fraudulentos. O serviço não foi prestado. O serviço não foi prestado. Tá, chegaram a produzir, vamos dizer, a fazer algum documento para tentar comprovar falsamente que o serviço teria sido prestado? Não. Isso aí não foi feito. Foi emitido nota fiscal, basicamente. Foi emitido nota fiscal e a TWC e a Econocel não tem nada, não tem um relatório, não tem nada.
Tá bom. É só essa última questão, então pode interromper a gravação.